Você me assustou. Tá tudo bem? Eu não achei o açúcar. Eu te ofereci açúcar. Esperando seu marido? Eu me sinto uma boba. Ele não veio pra casa. Ele não vem. Mulheres não se sentem atraídas por palavras, tá? E sim pelo estado emocional que um homem transmite. O homem tranquilo, sedutor, gera um campo gravitacional ao seu redor. Porque ele não precisa provar nada pra ninguém, tá? Ele simplesmente é. Por que isso atrai tantas mulheres? O cérebro feminino está programado para buscar segurança emocional e domínio sobre o ambiente. Um homem que se desespera, tenta provar seu valor ou reage demais aos seus estímulos, perde imediatamente o poder, como meu amigo Robert Greene disse em A Arte da Sedução. Isso ele ensina no livro. A sedução não é sobre forçar uma interação, mas criar um espaço onde a outra pessoa se sente compelida a entrar. O tranquilo, sedutor, nunca se adianta, nunca se desespera e nunca explica demais. Ele sabe que sua presença é suficiente, meu amigo. Quando uma mulher te desafiar, né, não justifique, não tente convencê-la. Apenas sorria, olhe nos olhos e mude de um assunto com leveza. Isso a deixará intrigada e emocionalmente investida. Se você consegue manter a calma enquanto ela provoca, testa e desafia, você já ganhou. É melhor que o chá, né? Vocês estavam tomando chá? Tava frio lá fora. Terry, um homem desse porte aparece na sua porta e você oferece chá pra ele? Você teria enchido ele de álcool, né? Eu teria. Teria se aproveitado de mim? Cadê seu copo? De todas as formas possíveis. Saúde. Mulheres casadas esquecem rapidinho o que é tesão. Meg! Eu tô zoando. Mas eu acho que o sexo é como ir à academia. Tem que malhar todos os dias e nunca usar o mesmo equipamento 2 dias seguidos. Nossa. A sociedade foca no desejo masculino, mas ignora a verdade mais perigosa. O desejo feminino é como um vulcão adormecido. A mulher casada que não recebe sexo sente-se invisível, ignorada, e seu corpo clama por validação. O cérebro dela começa a procurar estímulos fora do relacionamento. Você já viu isso? O marido pode achar que ela está sendo fiel, porque ela não age, né? Mas sua mente já está bem longe. Como meu outro amigo Napoleão Hill, em Mais Esperto que o Diabo, alerta: a insatisfação emocional e sexual cria um vazio, e a mente humana sempre busca preencher vazios. Guarde isso, que vou te dizer, meu amigo. Mulheres traem menos por falta de amor e mais por falta de emoção. Se um homem não desperta nela o desejo, outro despertará. O maior erro dos homens é achar que sexo para mulheres é secundário, quando na verdade ele é uma necessidade biológica. Assim como comida, sono, beber água, o que for. Se o sexo não fosse uma necessidade, por que as mulheres buscam se masturbar constantemente? A indústria do sex shop não seria bilionária como milhares de mulheres comprando vibradores e brinquedos eróticos, não é? E elas também não leriam livros e assistiriam filmes eróticos com tanta frequência. E claro, tem que citar o meu amigo Napoleão Hill, em Mais Esperto que o Diabo, já dizia, né? O desejo sexual é a energia mais poderosa do ser humano. Ele pode criar impérios ou destruir vidas. O cérebro feminino não apenas deseja sexo, mas deseja sexo com emoção. E aqui está o segredo. O pensamento sexual da mulher é mais perverso do que do homem. Homens sempre foram ensinados a acreditar que são os mais tarados, só que não. Mas a verdade é que o desejo feminino é mais profundo e intenso. A diferença? Elas sabem esconder melhor, né, meu garoto? A mulher fantasia muito mais do que o homem, tá? Ela deseja ser dominada, testada e levada ao limite emocional. Muitas das histórias eróticas mais intensas são escritas por mulheres, para outras mulheres, olha pra você ver. Se um homem não atiça esse lado selvagem da mulher, ela buscará formas de suprir essa necessidade sozinha ou com outro homem.
Se você quer entender sobre a mente feminina e usar isso a seu favor, meu treinamento é a chave, meu garoto. Entre agora antes que seja tarde, link na descrição, tá? Você não é do tipo que se acomoda. O termo acomodação soa redundante pra mim. E casamento? Não é realmente um objetivo pra mim como é pra maioria das mulheres. Se eu achar o cara certo, mas é bem improvável. O cara certo tem que me fazer rir e ser mais inteligente do que eu. E você acha que o amor segue todas essas regras? Você poderia se apaixonar, não é? Com certeza. Por um cara super inteligente e divertido. As mulheres não são lógicas no amor, tá? São emocionais. David Deida, em Um Caminho do Homem Superior, explica: se você ouvir apenas as palavras de uma mulher e ignorar suas emoções, perderá o verdadeiro significado do que ela deseja. Robert Greene, em As 48 Leis do Poder, avisa: as emoções são armas mais poderosas que a lógica. Quem sabe usá-las controla quem as sente. A maior ilusão que um homem pode ter é achar que consegue conquistar as mulherzinhas através de lógica. Eu te amo, é você que eu quero, é isso. Mulher não toma decisões baseadas em palavras racionais. Assim, em emoções e estímulos inconscientes, elas podem afirmar algo hoje e agir completamente diferente amanhã, meu garoto. Porque seus desejos não seguem uma linha reta, e sim um fluxo de emoções. David Deida, do Caminho do Homem Superior, ensina: nunca espere que uma mulher seja consciente em suas palavras. Ela é consciente em suas emoções. Por que isso acontece? O cérebro feminino tem um sistema límbico muito mais ativo que o masculino. Isso significa que ela sente primeiro e só depois encontra palavras para justificar o que sentiu. Ela diz que quer um homem romântico, mas se apaixona por um homem desafiador. Ela diz que precisa de um tempo sozinha, mas sente falta do cara que some. Ela diz que quer um amigo para desabafar, mas deseja o homem que a instiga emocionalmente. Que loucura, né? E não é à toa todas as vezes que ela tá falando mal de um cara pra você, passa 2 horas depois ela tá transando com ele, como se o seu conselho amigo não valeu de nada. Realmente não valeu. Agora clique no link da minha descrição e entenda mais sobre o desejo do jogo. E como se conheceram? Por onde começamos? Amigas de faculdade. A gente se conhece há muito tempo mesmo. E não se deixa enganar por isso. Nem sempre foi a louquinha das duas. Antes de eu prosseguir esse vídeo, eu gostaria de convidar você para se transformar no meu aluno, tá? Eu tenho treinamentos que podem te ajudar, de tanto para fazer dinheiro, de tanto também para você ter um relacionamento muito mais foda com as mulheres, né? Meu garoto, deveria ser regra para todos os homens estudar sobre sedução. O erro dos homens hoje em dia é que eles pensam que as mulheres são seres o quê? Racionais. Igual a Red Pill ensina muito mais o comportamento racional que a mulher deve seguir, mas ela não segue o comportamento racional, ela segue o comportamento emocional. Mulher deve ser assim, racional, lógica. Só que elas são emocionais, meu garoto. Elas vão fazer aquilo que justamente atiça as emoções delas. Então é isso que eu vou ensinar dentro dos meus treinamentos. Aí você, o quê? Quem domina as emoções, domina quem as sente. Então seja esse cara que eu vou ensinar dentro dos meus treinamentos. Clique no link da descrição e vamos continuar o vídeo aqui. Oi! Desculpa, eu não quero incomodar, mas a sua casa era a única com as luzes acesas. Eu perdi o controle do meu carro, eu derrapei, eu acabei com ele. Você está bem? Eu tô bem, eu só me arranhei. Oh, meu Deus. Eu tô bem. Será que eu posso usar o telefone? Nem preciso entrar, viu? Eu fico aqui. Você me dá o telefone e fecha a porta. Tá legal, eu já volto. Prontinho. Toma. Tá. Oh, Eu pego pra você. não precisa se incomodar. Não, tudo bem. Eu posso catar isso depois. Justo na única vez que eu esqueço meu celular. Pega.
Obrigado. Ai, caramba.